eu me sinto privilegiada de estar nesse espaço com tanta informação, com energia diferenciada do nosso dia a dia, e eu consigo me conectar com algo muito, uma energia elevada, com receber um quanto de energia diferente do meu dia a dia, e isso já é uma cura em tantos aspectos para mim. Participar do simpósio significou para mim assim, uma abertura, uma possibilidade de conectar com várias áreas do conhecimento, né, dentro da possibilidade da medicina quântica, né, buscando essa qualidade de vida que a gente almeja muito. É uma riqueza para as nossas vidas esse momento de estar junto com os melhores profissionais na área de saúde e transformação pessoal que a gente tem acesso no Brasil, né? Então, como diz o professor Wallace, é um ambiente altamente enriquecedor e é transformador da vida da gente estar imerso nesse ambiente, tendo acesso às mais maravilhosas formas da gente cuidar da gente, cuidar do outro e cuidar da natureza. O simpósio, para mim, foi oportunidade de crescimento. O simpósio, para mim, foi assim, esclarecedor, foi transformador e, principalmente, foi libertador. Liberta a dor. Foi transformador porque transforma a dor. Gente, isso aqui são conhecimentos, assim, conhecimentos que não têm preço. Eu costumo brincar assim, nem Mastercard. Meu querido Wallace, mais uma vez, obrigado por esse presente incrível. Gratidão. Um evento simplesmente maravilhoso, pessoas do Brasil inteiro, de vários países, as pessoas muito satisfeitas, mais de 40 terapias integrativas apresentadas aqui gratuitamente, as pessoas estão encantadas e a gente está convencido de que estamos levando para o mundo uma oportunidade, uma belíssima oportunidade das pessoas acessarem o seu potencial interno, a sua inteligência e a partir de agora cuidar melhor de si, de forma a se prevenir das doenças e promover a sua saúde no dia a dia, acessando a farmácia interior e a farmácia divina que está na natureza. Um grande abraço para você, esteja conosco, o mundo está mudando a partir da nossa transformação.